são colegas do oficial Belinho, por gentileza, compareça à área de preparação. E atenção, os faixas pretas que serão reconhecidos pela confederação. Está convocado todos, faixas pretas, que serão reconhecidos pela confederação. Por gentileza, compareça na área de prevenção. Então, em relação à confederação, então Lima Costa, reconhecida na área de luta. Faixas pretas. Atenção, os faixas pretas que serão reconhecidos, por gentileza, compareça à área de prevenção. Atenção, os faixas pretas que serão reconhecidos, por gentileza, compareça à área de prevenção. Comparecendo a Alexia Bravo. André Ribeiro NG, comparecendo a concentração. André Ribeiro NG. Tira ele pro outro lado, bicho. Isso. Pô, é o outro lado. Olha, mais um braço aí, João Paulo. Tomara que foi, cara. Atenção, só os faixas pretas que serão reconhecidos, reconhecidos pela confederação, por gentileza, compareça à área de prevenção. É só os faixas pretas que serão reconhecidos. O fotógrafo oficial do evento, por gentileza.